Ana Cristina Olvera y desde todas las latitudes de la región les doy la bienvenida a nuestro punto de encuentro en el arte y el conocimiento, el noticiero científico y cultural iberoamericano, NCC, el espacio informativo de la Asociación de las Televisiones Educativas y Culturales Iberoamericanas, ATEI, que también está a su alcance en una de las plataformas más grandes del mundo, Dailymotion. Acompáñenme en este recorrido de 30 minutos a descubrir lo que se produce, se investiga y se crea cerca de ti. Conocer los misterios del universo es una de las grandes fascinaciones de los seres humanos y diversos países han hecho aportaciones muy importantes. Para avanzar en este objetivo, Chile, por ejemplo, es el país con mayor inversión en astronomía y posee el observatorio astronómico más grande del mundo, ALMA, con 5.000 metros de altitud y 66 antenas sincronizadas. Pero cada esfuerzo abona, como el del Observatorio Piracicaba en Brasil. Conozcamos. ¿Quién nunca teve curiosidade de observar as estrelas o os planetas de pertinho? Aqui no Observatório Astronômico de Piracicaba, isso é possível. E hoje nós vamos conhecer um pouco mais da história deste lugar. O Observatório Astronômico de Piracicaba, que é um órgão ligado à Secretaria Municipal de Educação, a ideia de um observatório aqui surgiu através da Associação dos Astrônomos Amadores de Piracicaba, há mais de 30 anos. Esse grupo, do qual, vez por outra, eu vim a Piracicaba, eu colaborava com esse grupo trabalhou muito com a ideia de Piracicaba ter um observatório e um planetário. Depois de várias gestões com vários prefeitos que, né, que a cidade teve, um deles se sensibilizou com a construção de um observatório em Piracicaba. Foi o professor, o prefeito José Machado. Ele se sensibilizou com essa ideia, isso foi por volta de 1991, e através do empenho da Associação dos Amadores de Astronomia de Piracicaba, do qual eu participava também, ele então resolveu construir esse observatório. Ele achou importante Piracicaba ter um observatório. Geralmente nós realizamos três cursos durante um ano. Um dirigido só aos professores da rede municipal, principalmente, né? O observatório é ligado à Secretaria de Educação, ao curso para os professores, também que são abertos às outras escolas, desde que ocorra vagas, né? E tem os cursos para a população, de introdução à astronomia e curso elementar, que é um curso mais completo, vamos dizer assim. O curso de introdução à astronomia para maiores de 14 anos, né? O curso é gratuito, todo o material que é dispendiado durante o curso também é gratuito. Gracias por habernos acompañado en este viaje informativo del Noticiero Científico y Cultural Iberoamericano, NCC. Este espacio de encuentro no sería posible sin la colaboración y plataformas de los socios de ATEI y las agencias informativas AFP, EFE, Xinhua, Notimex, Euronews y la Deutsche Welle. Si quieren saber más, podemos estar comunicados a través de la web en noticiasncc.com. Y las redes sociales, nos encuentras como @NCC Iberoamérica. En Dailymotion, Facebook, Twitter e Instagram. Yo soy Ana Cristina Olvera y los espero en una próxima emisión.